Rocha, Rocha vai. Eu fiz várias plantas lá em São Paulo. Maquete virtual, várias opções. E aí no fim eu achei que estava muito cheio e diminuí o número de trabalho. Porque o projeto inicial era essa grande, uma grande, mas não tão grande, e duas verticais aqui. Aí estava meio resolvido, depois eu mudei tudo. Só que aí agora eu cheguei aqui e achei falta, entendeu? Faltando. Então eu vou trazer mais uma grande. Não sei se eu ponho as três pequenas ou só uma. Eu vou depender de quando chegar o resto. Em geral, eu sempre misturo a escala. Eu prefiro fazer as maiores. Não, então eu acho que pode subir, pode ser 30. Tá muito baixo, assim, muito baixo. Tem mais espaço pra descobrir, sabe, assim. Pequena, né? Mais contidinha e tal. Mas eu acho legal na montagem ter essa coisa de escala, assim. Ao invés de ser tudo grande, eu acho legal ter um. Você cria uma outra relação. Eu acho legal. É tudo meio novo. É tudo desse ano. Nunca mostrei nenhuma. Todos esses trabalhos são feitos com furos. Ele foi um longo processo, mais ou menos uns 4 anos, que eu vinha observando, coletando coisas com furo. Ah, tipo o furadinho do alto-falante que tem no metrô de São Paulo. E aí eu me mudei faz um ano para uma casa que eu aluguei. E na frente dessa casa mora um senhor, morador de rua, é o Tonho. E o Tonho dorme sempre num papelãozinho. E ele fica muito tempo da vida dele furando as caixas de papelão que ele abre e deixa retângulos assim. E ele fura com caneta Bic. Tum, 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 vai furando. Daí parece que aquilo disse assim, vai, fura, fura, só que simplesmente fura. Eu gosto de fazer várias coisas diferentes, assim, me instiga, me dá mais estímulo para descobrir coisas, investigar coisas. Resolvi fazer coisas que eu podia aqui na hora ir testando e se não desse eu ia vendo soluções. Essa coisa com as TVs, eu ia colocar 3 TVs e o jornal por cima de todas, um único jornal, então ia ficar quase uma parede inteira. Aí agora eu tirei uma TV fora, vou fazer 2 TVs, cada jornal com uma TV por trás. Ai, eu queria terminar já. Ah, vai demorar o quanto der, né? Vai demorar todos os dias, eu acho. Até o final, assim. Meu trabalho ele é composto por personagens. Esses personagens, eles interpretam sua própria condição ou eles reinventam sua condição. Eu queria mostrar um único trabalho, Fábula do Olhar. Fábula do Olhar foi o meu encontro com as pessoas que vivem na rua, com o universo de rua. E eu tive o privilégio de conviver durante um mês com essas pessoas. Tem uma composição que sintetiza muito o meu trabalho, acho que é forte, ele ia compor bem aqui. Eu não me considero uma videoartista. Talvez eu me considere muito mais uma performer. E os personagens, eles vão
te constituindo, sabe? Você vai criando um povo, faz parte de você. E tem outro trabalho, que é o trabalho que chama Em Torno dos Meus Marítimos, que é uma frase dita por Marina Alva, que é o personagem dessa obra. Ela é uma figura lendária dentro das histórias dos bordéis, dos cabarés da Bahia. Então eu decidi fazer uma espécie de... de escolher trabalhos que dialoguem entre eles, né? E mostrar um pouco dessa trajetória. Trazer um pouco desse universo da Marina Alva, que é da prostituição, do Sérgio, que é uma questão da sexualidade e da religião em conflito, e os moradores de rua, que traz esse recorte, assim, que pode vir a somar no todo. Então, foi essa a ideia. É uma tela que possui quatro imagens, vídeos, mas que refletem nessas faces, né, de acrílico. E isso, por refação, faz com que a imagem se forme novamente no meio. Tem que tomar cuidado só com os dedos mesmo, que as coisas são as piores. Eu gosto muito de trabalhar com tecnologias que estão se tornando obsoletas, mas que ainda existem. Esses trabalhos foram todos feitos com microfilme. E o microfilme é uma coisa que só existe porque ainda é obrigatório microfilmar cheque no banco. Mas ninguém mais microfilma. É quase como se eu resgatasse também para o meu universo essas tecnologias que estão tendendo a desaparecer. Com a descoberta de Marte, com a chegada lá da sonda e do robozinho, o último lugar no espaço perdido já não existe mais. A gente já não pode mais pensar num homem verde. E isso faz com que o cientista romântico, né, aquele que não lida com informações objetivas, mas com a imaginação, ele acaba se perdendo nesse momento, onde tudo já foi fotografado, todos os lugares já foram encontrados. São um grupo de trabalhos que contam e falam um pouco desse espaço perdido, e um espaço perdido também dentro da minha trajetória, um momento, é a fase negra, que eu chamo, que é um momento onde tudo fica preto, onde o trabalho sai de um lugar reconhecível, porque sempre tinha a ver com expedições, com lugares, né, com meu deslocamento. Então isso é quase um retrato obscuro do que eu penso sobre a paisagem e que eu pude construir.